Muita gente, né, passou o finalzão de ano, chega de festa, chega de reunião e agora tem que a vida segue. Então nós já estamos aí na segunda semana do mês de janeiro do ano de 2023 e muita gente procurando um trabalho. Então tem oportunidade, mais de 200 vagas ofertadas através dos programas que aqui em Franca existem, e o Celso Kinder vai trazer todos os detalhes. Notícia boa na TV Franca, no JR23, né, Kinder? Com toda certeza. Uma vez mais, boa noite a você, quem nos assiste via internet e também pela nossa transmissão na NET Franca, no canal 23. Bom, a Prefeitura de Franca, que fechou o ano de 2002 contabilizando nas áreas da indústria, serviços e comércio recorde de geração de empregos com carteira assinada, começou a segunda semana de 2023 com a oferta de 25 vagas de trabalho no posto de atendimento ao trabalhador, o famoso PAT, e 141 no Emprega Franca. Na última sexta-feira, Samuel, o número de vagas ofertadas chegou a 177. Os números constam do relatório do PAT, cuja sede está localizada ao terminal rodoviário, no bairro São José. A unidade, vinculada à Secretaria de Desenvolvimento, funciona de segunda a sexta-feira, para atendimento ao público das 8 da manhã às 11 da manhã e após o almoço da 1 da tarde até às 4 horas. Serralheiro, pedreiro, operador de máquinas, estagiário em engenharia, agente de vendas e serviços para pessoa com deficiência, ajudante de obras, entre outras, são algumas das funções com vagas disponíveis. Através do PAT, nos últimos dias, houve o encaminhamento de 22 pessoas para entrevistas de emprego. O programa Emprega Franca, nos números da última segunda-feira, dia 9, ontem, apontavam para a oferta de 141 oportunidades para diversas áreas, desde balconista, operador de caixa, caseiros, auxiliar de escritório, pintor, técnico de enfermagem, mecânico elétrico e funileiro, além de muitas outras. Samuel Sintra.